sala. Mamacita, vámonos de fiesta. Quiero mi corazón, tú estás. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus. Eu já peço para você deixar o seu like. Você que não é inscrito, meus amores, se inscreva. Ativa o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo. Tem muita gente que segue aqui o meu canal, que acompanha o canal, mas não é inscrito. Então, perde o vídeo. Você tá entendendo? Então se inscreva, vai no sininho e se inscreva, compartilha, comenta o vídeo, que você vai me ajudar bastante no conteúdo, tá bom? Então compartilha, gente, mas ative esse sininho, porque eu vi muita gente que acompanha meu trabalho já há anos, gente que agora que acompanha nesse tempo, acompanha o meu canal, mas não é inscrito. Então, você tá perdendo o vídeo. Aí, quando você vai ver um vídeo, por exemplo, um vídeo de hoje, você já perdeu outros vídeos de um mesmo conteúdo. Que eu tô fazendo resenha da bolsinha com um monte de produto. Eu tô fazendo resenha de cada produto que veio na bolsinha. Então, você vai perder esse vídeo se você não tiver o seu sininho ativado de notificações. Tá bom, meus amores? Então, eu peço pra você ativar o sininho. Que é muito importante você ativar o sininho de notificações, tá bom? Então, vem comigo. Hoje eu tô aqui sempre na dúvida, né? Porque quando fala que é maquiagem, eu fico muito na dúvida, né? Que é muita coisa bacana aqui. Olha, eu tenho aqui essa paleta de blush. Não sei se eu vou... que eu tenho resenhas pra vocês, né? Tenho essa paleta de sombras. A de blush é de uma marca, peraí. Chama Banho de Gata. Não conheço essa marca, gente. Mas vamos testar ela, tá? Essa aqui da Fenz, eu conheço essa marca. Essa paleta, mas é uma paleta nova pra mim, porque eu nunca usei dessa, mas tem produtos da Fenty que eu gosto. E tem essa aqui da Miss France, essa paleta aqui e a outra também da Miss France. Uma vem 15, uma vem 18, olha. E tem a da Pop eu não cheguei a usar nenhuma paleta, não. Que eu saiba, assim, que eu lembro, gente, porque eu já usei tanta maquiagem nessa vida, que eu nem sei se eu usei da Pop, se tem vídeo da Pop aí. Acredito que não. Paleta não, mas tem essa paleta da Pop aqui. Pera aí. Aí tem essas sombras aqui atrás. Eu tô querendo fazer com a da Pop. Então, vem comigo. Meus amores, eu peguei, passei o prime, passei a base, passei corretivo, corrigi minha sobrancelha. Agora, eu vou mostrar pra vocês as cores da paleta da Pop, que eu resolvi fazer dessa paletinha bonitinha. Olha, o design dela é assim. Ela é paleta da, né, paleta da Pop. Ai, gente, eu vou colocar na descrição o nome dele. É que é bem complicadinho, assim, de falar, mas ele vem com 9 cores. Essas cores aqui. Vem desse jeito aqui, gente. Eu vou abrir com vocês. Vem 9 cores. É uma paleta que você pode usar não atestado em animais. Então, não vai prejudicar... Pessoa que tem alergia à maquiagem, essas paletas não atestadas em animais, é bom que não dá alergia na pele sensível. Pessoas que são alérgicas. Tirei o lacrezinho aqui, tá, meus amores? Então, é uma opção muito bacana. Olha, ele vem com esse papelzinho aqui. Muito legal. Tampando aqui. E eu amei que vem com espelho, olha. Vem o espelho e tem as cores aqui agora, ó. Tem essa verde.
Tem essa cintilante. Tem esse... Tem um verde cintilante. Tem o um mais clarinho. Tem esse aqui que é meio, parece branco com azul. Chamo, vamos ver. Olha que coisa mais linda, gente. Já gostei. Tem o rosinha. Aqui o rosinha. Tem um amarelinho cintilante. Rosinha cintilante também. Tem um amarelinho cintilante. Tem um amarrom. Gente, eu tô limpando aqui, tá? Tem esse amarrom aqui. Que tem esse com branco aqui. Tem esses tons. Tem um amarrom aqui. Esse amarronzinho com cintilante. Esse amarrom mais dia a dia, né? E tem esse azul. Dois azuis aqui, ó. Pera aí. Esse. São quase parecidos. Um é mais fechado e o outro é mais cintilante. E esse amarelo aqui. Pera aí. Esse amarelo aqui. Deixa eu limpar minha mão. Minha mão aqui, gente. É cintilante também. Olha, gostei. Então, vamos fazer uma bela maquiagem aqui. Já gostei, não sei se é farelenta, né? Se for farelar. Então, a gente vai testar aqui agora com vocês. Meus amores, eu vou pegar essa sombra aqui. Esse azul aqui, mais esse azul meio com branquinho. Ó, peguei meu pincel aqui de esfumar. Vou depositar essa sombra. Vamos ver se ela vai esfarelar. Gente, isso aqui é minha marca registrada. Registrada, uma fita crepe. Gente, isso aqui faz um efeito que vocês não têm noção. Vocês que estão vendo meu primeiro vídeo, vocês não têm noção disso aqui. Gente, fita crepe é tudo. Farmácias da minha cidade que estão me vendo. Me patrocina! Porque eu... Com a fita crepe. Porque eu gasto muito fita crepe, gente. Isso aqui vocês não têm noção. Isso aqui é babado. Olha só, gente. Você vai depositando e esfumando pra não ficar aquela marcação. Como se tivesse levado um soco na cara, né? Aí a gente não quer isso. Ele é um cintilante, tá, gente? Ele é uma cor forte. Mas que tem uma cintilância. Ó. Vou fazer uma make, tipo, uma make arco-íris. Pra eu poder mostrar todos os tons de sombras aqui. E vai ficar super legal. Adoro fazer make arco-íris. Já fiz muitas make arco-íris por aqui. Agora eu vou pegar com esse amarelo aqui. Cintilante e vou depositar aqui no meio. Ah, Lenita, por que você não usa pincel? Porque eu não quero. Porque eu gosto de passar com o dedo, fica muito bonito. Gente, cada um faz do jeito que acha melhor. Ah, é. Por que você não usa pincel? Eu tenho pincel, tenho uma caixa de pincel aqui, meus amores. Mas eu uso porque eu acho legal, eu gosto de fazer com as mãos. Eu acho que o efeito fica muito legal. Fica bacana, entendeu? Eu gosto. E é isso. Não é falta de pincel, graças a Deus. Tem pincel aqui pra dar e vender. Mas eu gosto. É o meu jeito. E aí? Gosto não se discute. Ó, depositei, agora eu vou vir com a próxima sombra, que eu vou escolher aqui. Agora eu vou pegar esse rosinha aqui, e vou passar aqui na pontinha, ó.
junto com o amarelo. Vai ficar bem legal. Muito bacana. Agora, gente, para finalizar, eu vou passar uma outra sombra, eu vou escolher aqui dessa paleta. Agora eu vou pegar essa cor aqui, ó. Esse meio marronzado, cintilante aqui, aí eu vou passar agora com um pincel. Vou pegar um pincel aqui e vou passar. Pra ver esse efeito bem babado. Um efeito bem bonito. Passar bem. Ele é bem cintilante. Esse aqui é bem clarinho. Ele não é muito forte. Entendeu? Ele é bem clarinho. Bem clarinho mesmo. Isso aqui pro dia a dia. Essa sombra aqui. Ui, tirei meus brincos, gente. Essa aqui pro dia a dia. Essa cor aqui que eu tive. É um nude. Ele pro dia a dia, ele é bom. Já gostei pra usar pro dia a dia. Se quiser passar uma sombra. Como dá pra fazer uma maquiagem colorida, como uma tradicional e como uma básica para o dia a dia. Já gostei. Ó. Muito bacana. Gente, ela esfarela sim. Não quer dizer que não vai dar trabalho, sabe? Ela não dá trabalho pra fazer. Mas esfarelar, ela esfarela sim, tá? Dá uma esfareladinha, mas nada assim que, vai sujar a minha pele, não. Mas esfarela, esfarela. Então, gente, eu vou terminar aqui a minha make e eu vou falar com vocês, tá bom? Meus amores, eu amei a paleta, gostei demais. A pigmentação é maravilhosa. Ficou muito bonita. Eu amei a maquiagem. Dá pra fazer maquiagem de arco-íris, dá pra fazer maquiagem pro dia a dia. Nude, várias coisas. Eu amei essa paleta. Recomendo, tá aprovada. Pop, me nota que eu quero que vocês me notem, porque eu quero fazer muitas resenhas dos produtos de vocês. Gostei demais dessa paleta, maravilhosa. É incrível, amei. Beijão pra vocês, gente. Tchau, tchau. So cliche, I see the sparks you throw.